Agora vamos ter paz, Drongo. Com essas grades, o Spring Trap não entra aqui pra pegar a gente. Yeah! Estamos presos! Sou inocente! Foi o Mongo! Foi o Mongo! Credo, Drongo. Já vi que se um dia você for interrogado, eu estou frito. Foi o Mongo! Foi o Mongo! Sim! Foi o Mongo! Foi o Mongo! Ai! Choca torta, Drongo! Que frio! Que medo! E tem mais, Mongo! Foi o Mongo! Foi o Mongo! Ai! Choca torta! Que frio! Que medo! Olha o Spring Trap, Mongo! Tadinho! Quer entrar? Sai, Spring Trap! Tadinho nada, Drongo! Ai! O Shadow Freddy! Foi o Mongo! Foi o Mongo! Choca torta, Drongo! Escutou, Drongo? O Spring Trap não é tadinho nada! O Shadow Fred dedurou que foi ele quem deu cabo das crianças que possuíram os animatrônicos da pizzaria. Credo, Spring Trap! Ué? A Puppet é tão chata que nem o Spring Trap aguenta. Credo! Ouviu, Drongo? O Shadow Fred contou que o Spring Trap era um homem que, pra fugir dos fantasmas das crianças, entrou na fantasia animatrônica e morreu lá dentro. Ouvi, Mongo? Sabe o que isso quer dizer? Sim! Que o Shadow Fred é um fofoqueiro! Não, né, Drongo? Quer dizer que o Spring Trap é um animatrônico assombrado! Adweed! Ai! Jaca torta! E as câmeras, Mongo? É verdade! Precisamos ver onde o Spring Trap está! Não está em lugar nenhum! Veja os canos de ventilação! Ai! Ele está vindo pelo encanamento! Adweed! Visita! Já sei! Vou bloquear a ventilação bem quando ele estiver passando! Yeah! Agora! Entrou pelo cano, hein, Spring Trap? Uhul! Vencemos! Foi o Mongo! Foi o Mongo!